Vai, galera, entra aí. Galera, então vamos lá, né? Bom dia a todos aí. Vamos para os nossos eletroquímicos aí discutir mais um pouquinho algumas informações. Vamos recapitular algumas coisas. A gente volta ao nosso simulador. Então, esse é um processo, né? Processo de uma eletrólise, é uma reação não espontânea, continua sendo uma reação de oxirredução, só que o que vai acontecer é a redução de uma espécie química que espontaneamente não iria ocorrer, e só está ocorrendo porque há uma diferença de potencial externa criada por uma fonte de corrente contínua. Na minha eletrólise, os meus elétrons são retirados do meu polo positivo. Então, no polo positivo, no meu eletrodo positivo, dessa minha eletrólise ocorre o que nós chamamos de oxidação. Se ocorre oxidação lá, é o nosso ânodo. Os elétrons retirados desse meu polo positivo, por ação de uma fonte de energia externa, elevada ao meu polo negativo, lá vai acontecer redução, ou seja, lá é o meu cátodo. Então, vocês estão percebendo que o ânodo e o cátodo são eletrodos opostos do que acontece na pilha, tá? Eu não estou falando aqui para vocês que no cátodo ocorre oxidação, no cátodo ocorre redução. Só que o cátodo aqui na minha eletrólise é no meu eletrodo negativo. Tá claro, tem que ficar claro isso para vocês, essa pequena diferença que nós temos. Então, lá no meu polo negativo, como eu já havia dito para vocês, é meu cátodo. Algumas pessoas falam cátodo, e alguns falam catodo. Eu juro para vocês aqui que eu falava cátodo também, mas tendo contato com a, eu sou da físico, eu fiz mestrado em físico-química, mas eu não sou da eletroquímica. Né? Eu sou da engenharia de materiais, né? Eu trabalho com biomoléculas, biomateriais. Então, mas rodando pela eletroquímica, todo mundo da eletroquímica, todo mestrando, doutorando, todo PhD fala cátodo, fala ânodo. Então, eu acho que é o termo mais apropriado para se dizer, mesmo sendo aí, né? Esse K aí, esse o A aí sendo agudo aí, se escreve assim, mas eu não sei porque que eles falam assim, então eu acabei aprimorando e falando assim.
Então, já meu polo positivo é o nosso ânodo. Há uma perca de elétrons, logo ocorre uma oxidação, tá? E essa observação eu quero que vocês anotem aí, na eletrólise, o polo negativo é o cátodo e o polo positivo é o ânodo, tá? Eu quero que vocês anotem isso aí, porque isso pode vir ser cobrado em algum dia de vocês, na prova de vocês, né? Quando o Enem cobra de eletroquímica na eletrólise, ele cobrou. Eu tenho uma questão de 2010, que nós vamos aplicar Faraday, mas falei 2010, está muito distante, né, da gente, mas eu resolvo ela ainda com vocês nessa aula, hoje ou amanhã. Tá claro? Eu coloquei aqui, né, um simulador, que a gente estava discutindo esse simulador, a gente continuar um pouco mais. Nesse simulador, eu vou fazer um processo de. Sei lá, eu posso fazer um processo de niquelação, galvanização com zinco. Eu posso fazer N situações aqui. Então, vamos supor. Olha as massas dos meus eletrodos. Tá claro isso para vocês? As massas dos meus eletrodos. Vamos supor que eu vou colocar aqui um ferro. Então, coloquei aqui. Suponhamos que eu tenho uma estrutura de ferro. E eu quero, nessa estrutura de ferro, eu quero fazer um processo de galvanização. Deixa eu apagar aqui rapidinho. Repare o seguinte. O potencial padrão de redução. Opa, deixa eu voltar. O potencial padrão de redução do zinco, ó, menos 0,76. O de redução do ferro é menos 0,44. Tá claro isso para vocês? Então aqui nós temos esse processo. Eu vou fazer o seguinte, né? Eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar. E vou colocar uma solução aqui dentro. Vamos colocar zinco. Sei lá, eu quero colocar zinco aqui dentro. E repare que eu quero que esse zinco, por exemplo, seja, né, vão cobrir toda essa placa de ferro. Vocês estão percebendo que enquanto não tem uma diferença de potencial, isso não vai acontecer. Né, isso não vai acontecer. Nós estamos vendo ali que isso não vai acontecer. Não tem uma diferença de potencial. Por que que esse zinco ele vai sofrer redução ali? Que eu quero que ele sofra redução ali no ferro. Aí agora eu vou fazer o seguinte. Repare que aqui eu estou com uma diferença de potencial de 0,20 volts, uma corrente de 0,5 amperes e aqui é o tempo. Quando eu ligar aqui, olha o que que vai acontecer. Opa! A voltagem não é suficiente para que a reação ocorra. Só 0,2 volts não é suficiente para que essa reação ocorra. Eu vou fazer o seguinte. Então, eu vou fechar essa minha caixa de diálogo e eu vou aumentar a minha voltagem. Aí vamos colocar 1 volt. E vamos ligar, vamos ver. Né? Repare que agora eu estou oxidando. Vocês lembram lá do potencial do zinco? Eu agora estou oxidando o zinco. Né, os meus elétrons, então esse aqui seria meu polo que esse aqui está acontecendo uma oxidação, tá claro? Ó, uma oxidação daqui. Eu estou perdendo elétrons aqui. Esses elétrons estão sendo forçados por uma diferença de potencial externo aí para esse meu outro eletrodo. E quando esses elétrons chegam aqui, né, quando esses elétrons chegam no meu outro eletrodo, o que que acontece? Vou ligar de novo, você vê que eu desliguei, né? É que eu estou tendo um tempo chegando aqui. O que acontece com esses meus elétrons? Estão sendo cedidos para esse zinco. E o que está acontecendo? Um processo de redução nesse meu eletrodo. Então, eu poderia, por exemplo, estar cobrindo isso aqui com zinco. Ah, professor, eu quero fazer o seguinte, cara. Eu quero cobrir isso com ouro, né? Vou pegar lá uma. Vamos pensar aqui. Alguém falou alguma coisa para mim? Suponhamos que eu tenha essa placa de ferro aqui e eu quero cobrir isso com ouro. Deixa eu ver se eu tenho solução de ouro aqui, cara. Não tenho, tenho prata. Vamos colocar prata aqui para ver. Professor, não está acontecendo nada.
né, professor, não tá acontecendo nada, eu não estou vendo meus elétrons. Lembra que eu tinha vermelhinho os elétrons passando aqui? Aí quando a gente vai ver o da prata, olha, para reduzir da prata, mas esse é o potencial de redução dela. E aí eu vou fazer o seguinte, cara, eu vou aumentar aqui para ver o que. Opa, deixa eu colocar um mesmo, para ver o que que acontece. Olha, professor, se você colocar 0,5, será que acontece o quê? Ó. Colocar 0,4. Olha só o que que está acontecendo, ó. Deixa eu novo trial. Vamos colocar de novo meus metais. Eu estava com ferro aqui. Estava com zinco aqui. Ferro e zinco. Show. Aí eu vou fazer o seguinte: eu vou colocar uma solução de prata aqui dentro, nitrato de prata. Vou colocar aqui e vou ligar. Olha, a voltagem não é suficiente para que a reação ocorra. Vou colocar um pouquinho mais. Vamos colocar aqui 0,4. Opa, a voltagem não é suficiente para que a reação ocorra. Ah, professor, vamos colocar um pouquinho mais. Vamos colocar 0,6. Agora, a minha reação já começa a ocorrer. Vocês estão vendo que está acontecendo o quê? Eu estou tendo oxidação do meu eletrodo de zinco. Esses elétrons, né, estão sendo cedidos e removidos por uma diferente potencial externa. Perfeito? Eu preciso que esse zinco oxide. Aí esses elétrons estão indo para lá, para a placa, para o meu eletrodo positivo. E o que que está acontecendo lá? A prata está recebendo, ó, repare que a prata que está recebendo esses meus elétrons e automaticamente está reduzindo. Então é como se eu estivesse cobrindo aquele meu eletrodo de ferro com prata. Repare que houve uma perca de massa de zinco e houve um ganho de massa na placa de no eletrodo de ferro. Esse ganho de massa a gente consegue calcular pela lei de Faraday, que nós vamos ver daqui a pouquinho como que eu calculo esse ganho de massa de acordo com essa minha corrente e de acordo com o tempo que isso aconteceu. Tá claro? Depois a gente volta a discutir isso aqui novamente. Vamos para o nosso slide. Nossa, Andréa, oi. tem como voltar lá rapidinho? Aqui. Como que é? Como que os elétrons eles caminham por esse? Tipo, porque lá na pilha tem É, tipo, pedra, eles isso aqui caminham são assim por quê? condutores. Isso aqui Hã? são condutores. Esses cabos, esse jacarezinho aqui, são condutores, são fio condutores. E o que vai fazer, o que vai forçar eles a caminhar isso aqui é a diferença de potencial que foi criado por esse meu fonte externa de energia. Ele criou uma diferença de potencial aqui, e essa diferença de potencial fazer com que essas cargas negativas, que são os meus elétrons, caminhem por ele. Se não tivesse essa fonte externa, se não tivesse esse criador de diferença de potencial. Porque o que é um gerador? Um gerador é algo que cria uma diferença de potencial. Então ele criou uma diferença de potencial e essa diferença de potencial foi criada e isso faz com que as minhas cargas entrem em movimento. Nesse caso, quem está entrando em movimento são os meus elétrons. Seria essa a sua pergunta? Sim. Se eu não tenho isso aqui, ó, você está vendo? Ó, ele está desligado. Está acontecendo o quê? O que que está acontecendo? Fala para mim. Nada. Você está vendo aqui os elétrons aqui saindo desse meu eletrodo? Não. Agora, ó, liguei. Ó, está vendo que agora os elétrons são forçados a caminhar e a chegar no outro eletrodo. Eles estão sendo forçados. Está claro isso? Sendo forçados. Se eu desligo, não vou conseguir desligar, mas vai zerar daqui a pouco. Quando acabar esse tempo aqui, esses meus elétrons vão parar. Porque aquele meu eletrodo de zinco, ele só está sendo oxidado, né? Porque tem uma diferença de potencial externa que está forçando essa reação acontecer. Entendeu? Eu estou forçando o eletrodo de zinco a oxidar. Eu estou forçando externamente por essa diferença de potencial Você criada. sabe explicar como que ele faz essa DDP? Como que ele faz? Como faz? Eu entendi. Como faz? Como assim?
Tipo assim, tá, ele cria uma diferença de potencial para que os elétrons caminhem. Só que como que ele faz, entende? Ah, você quer saber como que esse equipamento faz isso? É essa a pergunta? É. Ah, se, tipo, se você acha que tem probabilidade de cair no Enem, beleza. Se não tiver, então esquece. Não, tá. Não, sua pergunta é como que funciona isso aqui, né? Esse meu, isso aqui pode Isso. ser, isso pode ser uma bateria, por exemplo. Eu posso ter uma bateria, eu posso ter uma reação química aqui dentro ocorrendo que cria essa diferença de potencial. Eu posso ter uma pilha. Uma pilha causando eletrólise. Eu tenho uma pilha que ela vai forçar a eletrólise de alguém acontecer. Poxa, eu posso ter, por exemplo, uma energia externa, minha energia elétrica, que vem na minha casa, que ela é criada através da conversão de energia mecânica em energia elétrica. E isso aqui fica sendo como um retificador, porque a minha energia elétrica ela é alternada, né? Então, ela vem para minha residência alternada, em ciclos que mudam 60 vezes por segundo, 60 Hz. A essa minha corrente, ela vai passar por esse, suponhamos que esse aqui seja um retificador. Lembra daquele vídeo de ontem que eu passei para vocês? Então, nesse retificador, a essa minha corrente chegar nele, eu consigo fazer algumas coisas nele. Eu consigo alterar a minha corrente, ou seja, eu quero que ela fique 0,5, eu quero diminuir, então eu vou ter um potenciômetro. Pensa no chuveiro elétrico, eu posso controlar. Ah, eu não quero que seja 120 volts, na minha casa é 120. Ah, eu quero que só 10 volts. Então, eu vou ter um potenciômetro aqui, então eu consigo alterar nesse meu retificador a minha voltagem, eu consigo alterar a minha corrente. E quando a corrente passar por ele, que é alternado, ó, ela é alternada, ela está mudando de sentido. Eu tenho um gráfico mais ou menos aqui assim, e é como se fosse assim, ó. Positivo aqui, negativo aqui. Então, minha corrente está mudando de sentido na minha casa, é uma corrente alternada. Na nossa residência, as nossas correntes são correntes alternadas. Aí eu passei por esse equipamento. O que que eu fiz? Eu controlei a voltagem dele. Ah, eu só quero 0,6 volts. Eu tenho um potenciômetro ali dentro que eu consigo controlar a minha DDP. Fechado? É um potenciômetro, já fala isso lá na elétrica. Ah, professor, eu quero controlar minha corrente também. Então, ali eu tenho um aqui. Eu posso ter um reostato, que eu posso aumentar ou diminuir a resistência dele. Com isso, a corrente que vai sair dele vai ser um pouco menor. Então, fiz, alterei a minha corrente. Então, a corrente que eu quero é 0,5 amperes. Perfeito? Ou 500 miliamperes, como queiram chamar. Quando a corrente sai dele aqui, ela já vai sair dele assim, ó. Ó. Porque a minha corrente ela não pode ser alternada. Porque se ela fosse alternada, era como se esse polo negativo ficasse positivo. Ou desculpa, contrário. É, assim. Deixa eu repetir aqui. Aqui não é o positivo? E aqui não é o negativo? Então, se ela ficasse alternada, esses polos ficariam trocando. Então, essas reações é como se acontecesse ou não acontecesse. Acontecesse de um lado, então aí ficaria inviável isso. Então, a minha corrente ela tem que ser contínua. Então, quando ela passa para aquele retificador, eu faço a minha corrente que estava aqui, vou colocar aqui tempo em segundos, e aqui corrente, ela vai ficar assim, ó, contínua. Então, esse meu retificador, que pegou uma energia que foi criada através de um processo lá da minha hidrelétrica, um processo de conversão de energia mecânica em energia elétrica, perfeito? Por um processo chamado de indução magnética, lei de Lenz e Faraday, lá nós vamos aprender lá em magnetismo. Então, criei isso aqui, essa corrente elétrica induzida, por isso que ela é alternada. Ela passou por um retificador, eu controlei a DDP, controlei a minha corrente e fiz com que a minha corrente se tornasse uma corrente contínua, para que esses polos fiquem fixos, para que essa reação não pare de acontecer. Eu poderia ter feito algo mais simples. Eu poderia pegar uma bateria, por exemplo. Eu pego uma bateria de automóvel, uma bateria de 12 volts, qualquer, e colocasse ali também. O que que na minha bateria está acontecendo? A minha bateria é um equipamento que transforma energia química em energia elétrica. Então, ela cria uma diferença de potencial. Então, quando eu falo criar uma diferença de potencial, eu estou querendo que vocês entendam o seguinte: olha, a partir de agora eu consigo colocar as minhas cargas elétricas em movimento.
Porque a ideia para ter energia elétrica é essa, né? Talvez fique meio vago, porque vocês não tiveram ainda elétrica comigo. Então, a ideia para ter elétrica é essa. Eu preciso criar uma diferença, né? Uma variação de potencial elétrico, que eu vou chamar isso de DDP, né? Que eu posso representar por U. Quem faz ADM usa U. Quem faz curso de automação aqui em Linhares usa V. Eu gosto de usar V, tá, gente? Então, eu criei uma diferença de potencial, e essa diferença de potencial vai fazer com que as minhas cargas elétricas, ó, as minhas cargas elétricas, então vou colocar aqui, cargas elétricas, entram em movimento. Se eu tenho cargas elétricas em movimento, eu tenho o que nós chamamos de corrente elétrica. Se eu tenho corrente elétrica, eu tenho energia. Porque volt nada mais é, gente, do que joule por coulomb. Então, quer dizer que para cada um volt que eu tenho de diferença de potencial, eu consigo fornecer para cada coulomb de cargas que eu tenho um joule de energia. Então, vamos tentar explicar essa diferença de potencial mais simples e como é que eu posso criar isso. Suponhamos, você já sabe que cargas de mesmo sinal se atraem e de sinal diferente se repelem. Então, suponhamos que eu tenho essa carga positiva fixa e tenho essa carga negativa móvel. O que vai acontecer com essas cargas? Essa negativa ela vai se movimentar. Né? Ela vai ser atraída pela minha carga positiva. Nós falamos que se ela se movimentou, é porque há uma diferença de potencial entre esses pontos. E essa diferença de potencial foi criada por essa carga aqui, ó, positiva. Então, quer dizer que essa carga, quando ela é colocada aqui, ela cria em seu entorno uma diferença de potencial. Ou seja, um ambiente propício para ter movimentação ordenada de cargas, que é o que eu chamo de corrente elétrica. Então, esse meu dispositivo elétrico aqui, ó, criou uma diferença de potencial. E como que ele cria essa diferença de potencial? De maneiras: transformando energia mecânica em energia elétrica, transformando energia química em energia elétrica, transformando energia solar, energia luminosa, energia elétrica. Então, tem várias formas de eu converter essa outra forma de energia em energia elétrica. Se eu criei energia elétrica, eu tenho uma diferença de potencial. Por quê? Sem diferença de potencial, eu não tenho corrente. E sem corrente, não há energia elétrica. Então, esse meu movimento organizado dos meus elétrons foi criado por uma diferença de Prof. potencial. Oi. Então, tipo assim, aí vai ocorrer uma reação dentro, essa transformação no caso, aí vai gerar mais elétrons, aí isso vai criar DDP. Isso, mais ou menos isso. Se eu estiver pensando numa pilha, que isso aqui fosse uma bateria, por exemplo. É isso? Beleza. Se isso fosse uma bateria. A gente vai discutir um pouco mais de elétrica daqui a pouquinho. A gente está chegando em física lá na elétrica e a gente vai discutir detalhe por detalhe: campo elétrico, potencial elétrico, diferente potencial, corrente. Vamos passar um pouquinho por isso aí também. Galera, vamos voltar aqui. Deixa eu apagar tudo que eu fiz. As reações de eletrólise só ocorrem em sistemas que contenham em movimento. Essas transformações a consumo de energia. Então, aqui é só conceitual. Gente, para que ocorra eletrólise, eu tenho que ter o quê? Cargas em movimento. Essas cargas, na química, isso são os íons. São as espécies eletricamente carregadas. Então, eu preciso ter esses íons em movimento. E nessas transformações, há um consumo de energia o quê? Elétrica. Então, está aqui a resposta para o nosso complete. Em processo de eletrólise, é correto afirmar que não há passagem de corrente elétrica, substâncias são apenas oxidadas, substâncias são apenas reduzidas, o elemento oxidante doa elétrons, a oxidação e redução são sempre simultâneas. Claro, gente, que para ocorrer a redução, alguém tem que oxidar.
Para alguém oxidar, alguém tem que reduzir. Então, assim como nas pilhas, a eletrólise também é um processo de oxidação e redução concomitantes. Tá? Professor, Oi. elemento oxidante é a mesma coisa que agente oxidante? Sim, o elemento oxidante, mesma coisa que agente oxidante. A palavra oxidante quer dizer que ele vai causar a oxidação de alguém. Ok, obrigado. Então, essa frase é completamente incorreta, né? Que o elemento oxidante, ele recebe elétrons, não doa elétrons. Perfeito? Show. Galera, e aí, nós temos uma questão bem. Eu coloquei algumas questões aqui para a gente, só para a gente poder começar a caminhar na eletrólise. Uma questão que eu falei de. Eu falei de utilização de metais de sacrifício, e isso, teoricamente, está dentro da eletrólise, né? E aí, uma questão do Enem 2012 que falou um pouquinho sobre isso. Eu gostaria que vocês, né, eu vou ler a questão. E aí vocês chegassem à resposta, depois a gente discute a resposta. Então, o um boato de que os lacres das latas de alumínio teriam alto valor comercial levou muitas pessoas a juntarem esse material na expectativa de ganhar dinheiro com sua venda. Não sei se vocês acompanharam isso, teve uma febre realmente, né? As pessoas tiravam aquele lacrezinho da latinha, né? E guardavam o lacrezinho separado da latinha. As empresas fabricantes de alumínio esclareceram que isso não passa de uma lenda urbana, pois ao retirar o anel da lata, dificulta a reciclagem do alumínio. Como a liga no qual é feito, o anel contém um alto teor de magnésio. Se ele não estiver junto com a lata, fica mais fácil ocorrer a oxidação do alumínio no forno. A tabela apresenta as semirreações e os valores do potencial padrão de redução de alguns metais. Então, do lítio, do potássio, do magnésio, do alumínio, do zinco e do cobre estão aí. Aí ele pergunta assim para a gente, com base no texto e na tabela dos metais, com base no texto e na tabela, que metais poderiam entrar na composição do anel das latas com a mesma função do magnésio? Primeiro, qual que é a função do magnésio para as latas? Ele explicou no texto anterior. Eu uso o magnésio na lata para quê? Evitar o quê? E aí, galera, participa comigo. Para que que eu uso magnésio nos lacres das latas de alumínio? Qual é a função do magnésio? Hã? Metal de sacrifício? Seria para oxidar isso aí, usar como metal de sacrifício. Utilizar ele para evitar a oxidação do alumínio. Se ele evita a oxidação do alumínio, é porque ele é que oxida. Sim? E aí, ele pergunta para a gente, com base no texto e na tabela dos metais, que metais poderiam entrar na composição do anel das latas com a mesma função do magnésio? Ou seja, proteger o alumínio da oxidação nos fornos e não deixar diminuir o rendimento da sua reciclagem. Quem que a gente poderia utilizar em substituição do magnésio? Quais seriam os outros? Potássio? Qual? Lítio e potássio. Potássio. Então seria a nossa letra E. Cara, vocês estão vendo que não é difícil fazer as questões, né? Vocês não vão ter dificuldade de fazer as questões de eletroquímica. Vocês vão ter mais dificuldade para fazer questões de soluções de estequiometria do que de eletroquímica. Estou falando sério para vocês, porque não tem muita coisa que fazer na eletroquímica. Não tem muita coisa que fazer. É analisar informações e tomar decisões. Agora, por exemplo, em soluções, às vezes tem muitas interpretações a serem feitas. Várias etapas de interpretações, mudança de unidade de medidas, conversão, né? Às vezes eu dou em título percentual, massa a massa, e eu preciso de mol por litro. Então, isso leva para a gente a possibilidade de erro, diferente daqui. Mas por que que as pessoas continuam errando aqui? Porque falta embasamento teórico. Vamos mais uma. E aí, galera? Essa aqui de 2006, o Enem, segunda aplicação. A obtenção do alumínio dá-se a partir da bauxita, que é purificada e eletrolisada numa temperatura de 1.000 graus Celsius
na célula eletrolítica. O ânodo é formado por barras de grafita ou carvão, que são inertes, que não vai reagir, né? Que são consumidas no processo da eletrólise, com formação de gás carbônico. E o catodo é uma caixa de aço coberta de grafita. A etapa de obtenção do alumínio ocorre aonde? Aonde que vai acontecer a obtenção do alumínio? Se eu quero obter alumínio através da bauxita, lá na bauxita ele é o quê? Ele é o íon alumínio. E quando eu falo de obter alumínio, eu quero obter o metal alumínio. Então, eu quero que ele reduz. Eu tenho o íon alumínio, lá, ó, de carga mais 3, e eu quero que ele sofra redução. Se ele está sofrendo redução, eu já sei que é num cátodo. Perfeito? Já sei que é num cátodo. E aí ele fala para a gente que o ânodo é formado por barras de grafita ou carvão. E o cátodo é a caixa de aço coberta de grafita. Aí ele pergunta para a gente, aonde que está o cátodo? Vai acontecer num cátodo. Então, já sei que é cátodo. Então, pode ser B, pode ser C ou pode ser E. Na B, ele fala bem assim, no cátodo, com redução do carvão na caixa de aço. Ele está falando no texto que o carvão está sofrendo oxidação, que está sendo consumido. Então, pode ser a letra B. Letra C, cátodo com oxidação do alumínio. Caramba, eu quero reduzir o alumínio, não quero oxidar. Ele já está lá na forma oxidada. Não existe outra carga do alumínio. O alumínio tem carga fixa, é mais 3. Então, sobrou para a gente um cátodo com fluxo de elétrons da barra de grafita para a caixa de aço. Tranquilo essa aqui também? Fala para mim se tem dúvidas aí. E aí? Não. De boa, né? Agora a gente começa na divisão dos processos de eletrólise, né? Então, cara, a partir daqui eu só encontrei uma questãozinha no Enem, das que eu tenho lá, uma questão. Como eu disse para vocês, as questões do Enem, né? Do que nós estudamos até agora, eu consigo resolver. Eu consigo selecionar 20 alguma coisa? Tem uma só, então quer dizer que eu teria aí mais de 95, 96% do Enem eu consigo resolver com o meu conhecimento até aqui. A partir daqui seria para resolver aquela única questão que caiu até agora. Eu vou fazer o seguinte: eu vou continuar a matéria, como prometi para vocês, não deixar detalhe nenhum de fora, mas a nossa ênfase tem que ser daqui para trás. Agora para frente, seria simplesmente para eu ter uma ideia, fazer alguns exercícios e tal. Vou até fazer uma lista extra de exercícios desses para vocês, caso caiam, vocês vão pensar assim: olha o que eu estou falando. Caiu eletrólise ígnea ou aquosa, o que que eu vou fazer? Deixa para o final. Ah, mas eu treinei lá com o Jonacir. Não, deixa para o final. Faz as outras, sobrando tempo, você faz ela. A eletrólise ígnea ocorre como uma substância iônica, e essa substância iônica ela tem que estar na forma fundida, ou seja, eu tenho que aquecer suficientemente para que eu pegue esse meu retículo cristalino dessa minha substância iônica, que é sólida à temperatura ambiente, converta ela em um líquido. Então, as temperaturas são sempre muito altas, né? Temperatura altíssima para acontecer isso. O ponto de fusão de substâncias iônicas é muito alto. Então, se eu vou fundir, eu tenho que ter uma temperatura muito alta para isso acontecer. Já a minha eletrólise aquosa, ela ocorre quando eu pego esse meu eletrólito, ou seja, essa é a minha substância iônica, e eu fazer o processo de dissociação. Né? Eu pegar essa substância, eu colocar ela em água e ela em água fazer o quê? Fazer um processo de dissociação. Vai separar esse retículo cristalino em íons. Foi o que eu fiz naquele meu exemplo lá, que eu coloquei a minha solução salina dentro da água. Perfeito? Vamos começar com a eletrólise mais clássica, que é o que vai aparecer para vocês aí, que provavelmente vai aparecer para vocês em algum momento. A eletrólise ígnea do cloreto de sódio, ele no estado fundido, eu não tenho mais meu retículo cristalino. Então, o que eu tenho lá? Eu tenho íons sódio e íons cloreto, Na+ e Cl-. Cara, o que que vai acontecer então?
No polo, já que é uma eletrólise, lembra? Minha eletrólise? Estão lá no polo negativo, então tem uma fonte externa de energia elétrica que está pegando os elétrons lá do meu polo positivo e está levando lá o polo negativo. Então lá está acontecendo o quê? A redução. Lá no meu polo positivo está acontecendo o quê? Ó, eu estou retirando elétrons, então eu estou. Ó, esse menos aí quer dizer que eu estou retirando elétrons desse meu cloreto e ele está perdendo esses elétrons que ele tinha e agora ele vai fazer uma ligação covalente e vai virar o gás cloro. Qual que é a carga do cloro no gás cloro? Zero. Ele era menos um e ele foi para zero. Lembra, a substância simples tem nox zero. Caramba, se ele está de menos um e foi para zero, está aumentando, então ele está sofrendo uma oxidação. Então, lá no meu polo positivo ocorre oxidação. Lá no meu polo negativo está acontecendo o quê? A minha redução. Deixa eu no meu farm só para. Que o microfone aqui. Vamos continuar. Então, a minha reação global seria assim. Então, a minha eletrólise do meu cloreto de sódio, eu teria a formação de sódio metálico, altamente reativo, e a produção de gás cloro. Daqui a pouco eu mostro para vocês como é que ficaria essa célula aqui. Eu também tenho uma animação para isso para a gente. No cátodo de uma célula de eletrólise, independente se a eletrólise é com substância iônica fundida ou em solução aquosa, o que que vai ocorrer lá no meu cátodo? Uma deposição de metais, uma semirreação de redução, a produção de corrente elétrica, desprendimento de hidrogênio ou corrosão química. Então, olha só o que que está acontecendo aqui. No meu ânodo, tá vendo? Olha só, sempre é nesse sentido, ó. Ó, eu tenho aqui desprendimento de elétrons daqui do meu ânodo. Esses elétrons são forçados por esse gerador a sair daqui e ir para esse outro polo. Chega nesse polo, os meus cátions que estavam nesse meio aqui, seja solução ou seja substância iônica fundida, o que que vai acontecer com eles aqui? Eles vão sofrer aqui uma redução, eles vão ganhar elétrons e vão sendo reduzidos. Aqui, os meus ânions vão perder elétrons. Se eu estivesse falando do cloreto de sódio, o sódio estaria chegando aqui, estaria recebendo esse elétron, estaria virando sódio metálico. O cloreto estaria chegando aqui, estaria perdendo elétrons, estaria se juntando com outro cloro e virando gás cloro. Então, seria uma semirreação de redução. Aí vocês podem perguntar assim, professor, mas o sódio não é o metal? Mas não é sempre que ocorre isso. Vocês vão ver algumas situações que pode ocorrer a redução do gás hidrogênio, do íon hidrogênio da água e virar gás hidrogênio. Vocês vão ver que pode acontecer isso. Então a palavra sempre me fez não marcar a letra A. Tá, nós vamos ver lá em hidrólise, em eletrólise aquosa, que existem alguns metais que não vão sofrer redução e no lugar deles quem vai sofrer vai ser o hidrogênio, proveniente da auto-ionização da água. Daqui a pouco a gente vai falar sobre isso. Galera, não consegui terminar a eletrólise hoje, eu sabia que eu ia terminar, mas. Beleza? Valeu, galera. Até amanhã a gente continua aqui com eletrólise. Tá claro? Fui.